25 anos da presença desta igreja, da presença desta comunidade, pela presença do serviço que vamos dando testemunho com a nossa vida cristã. E nesta celebração vamos abrir o nosso coração ao perdão. Vamos pedir perdão ao Senhor. Vamos reconhecer pecadores. E, sobretudo, vamos experimentar com toda a confiança a sua misericórdia para podermos celebrar mais dignamente esta Santa Missa. Alegrar-se-á o vosso coração, e como a gordura tomarão vigor os
vossos joelhos. Palavra do Senhor, manifestar-se-á aos seus servos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh,
pelos cristãos que suborriam a cruz de Cristo, por aqueles para quem ela é um escândalo, e pelos defuntos que abraçam com amor, oremos e irmãos. Por todas as pessoas que ao longo destes 25 anos ajudaram e colaboraram na construção desta igreja, com trabalho, por nativos ou em comissões de festas, desde o início, há 25 anos, até hoje, que Deus a todos recompense e ajude. Oremos, irmãos. Uma de cada que está a cabeça. Pronto. Mate. Fiz mais flex, não? Mas deixa-me comer.
perceber. As burras. Está bom.